Nos encontramos aqui mais uma vez para dialogar, para trazer para vocês algumas considerações a respeito é, do contexto, de contextos específicos da doutrina espírita. E em especial, hoje, a gente vai conversar é, sobre o Livro dos Espíritos. É, mas antes de eu é, entrar no tema específico uh, do Livro dos Espíritos, é muito importante lembrar a vocês que, é, estamos em isolamento social, daí a razão de estarmos gravando aqui os vídeos, né? Que serão postados, que serão colocados é, nas mídias é, em que o SEAC trabalha. Então eu gostaria de convidar vocês neste momento a uma reflexão, a uma oração, para que possamos entrar em sintonia com a espiritualidade maior, pedindo a eles que estejam conosco neste momento, intuindo-nos naquilo que devemos apresentar e discutir com vocês, e em especial também pedindo a Jesus, o mestre espiritual da Terra, que nos acolha, que nos dê força para que nós possamos realmente enfrentar esse momento tão tão diferente da nossa realidade no pelo menos nesse último século, eu estou com 51 anos, eu nunca vivi um momento como esse, então obviamente ele, ele afeta é, é, o nosso estado de ânimo. E essa é uma das razões do porquê estamos aqui na doutrina espírita para entender melhor o que é a vida, para entender melhor o que é Deus e para entender melhor esse conceito. É, é, que encontramos na doutrina espírita de que a terra é um planeta de provas e expiações portanto a felicidade ela não pertence à terra né? ela pertence aos planos espirituais mais elevados aqui a terra ainda é classificada é, segundo o conceito da doutrina espírita como um plano de provas e expiações Local de morada de espíritos imperfeitos, e é exatamente por isso que a felicidade não se encontra aqui. Porque a maioria de nós, espíritos imperfeitos que habitam a Terra, age como tal. Age com maus pensamentos, age segundo o seu instinto de orgulho, de vaidade, e infelizmente o reflexo dessas ações na maior parte do tempo ele é negativo. Ele pode até é, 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 trazer algum conforto, alguma sensação de prazer a uma minoria, mas a grande maioria da humanidade sofre. Né? Então a vida realmente não é fácil. E vivemos. No momento atual, uma pandemia causada por um vírus, o coronavírus, o Covid-19, que tem nos imposto, em especial, o isolamento social e as consequências desse isolamento social também trazem um impacto financeiro muito importante é, para toda a humanidade. É um vírus que está ali, acometendo toda a humanidade e por isso mesmo devemos refletir. É, sobre o porquê desta pandemia neste momento atual. E aí, em busca de, de informações e de argumentos para trazer aqui para o conhecimento de vocês, eu gostaria primeiro de falar sobre ciência. E o que eu encontrei foi que é, a humanidade, a gente tem recebido em especial. Melhor dizendo, uma série de informações via mídias sociais a respeito dessa pandemia. Então eu gostaria de primeiro de situá-la no contexto da ciência. É, Deus não tem em absoluto nada a ver com essa pandemia. Essa pandemia é fruto da má ação do homem. Né? Eu encontrei aqui é, alguns argumentos é, de pesquisadores, em especial é, eu gostaria de lembrar que o infecto desculpa, melhor dizendo o virologista Paulo Eduardo Brandão, ele é um expert em coronavírus e professor da Universidade de São Paulo da USP, e ele nos apresenta duas hipóteses é, é, para essa pandemia. A primeira é que o vírus foi entrando em contato aos poucos com a espécie humana e criando estratégias para fazer o salto. Esse, esse vírus ele tem como hospedeiro é, é, específico os morcegos, mas ele foi se adaptando ao organismo humano e por isso nós estamos sofrendo uh, uh, as mazelas desse vírus uh, na humanidade no momento atual. E a segunda hipótese é que ele teria vindo mais pronto né, uh, de um morcego e feito a transmissão interespécies de modo mais acelerado. Outro expert o doutor David Quammen, ele fala de um spillover. O que é um spillover? É um termo em inglês que pode ser traduzido como transbordamento. Ele é usado no contexto da ecologia para dizer que o vírus ou a bactéria, ou uma bactéria, consegue se adaptar e migrar de uma espécie para a outra. O fato, então, que nós deixamos, queremos deixar em destaque é que, como é, é, um, é uma situação que traz efeitos danosos a toda a humanidade, e nos momentos de dificuldades, a grande maioria de nós pensa, reflete a respeito é, é, de, dessa dificuldade que nós passamos e acaba, num momento ou outro, apelando a Deus. Seja é, buscando auxílio, buscando força através da oração, e muitos também é, culpam Deus. Por essas mazelas, por esses malefícios que eh, esses eventos trazem, como por exemplo outros também, terremotos, maremotos, tsunamis, etc. Né? Eh, vulcões, enfim. Desde o início da Terra, nós, a humanidade eh, sofre, a partir do momento que ela se fez presente no ambiente da Terra, ela tem sofrido eh, com, com eh, esses eventos dão impacto em especial em, to, em todo o mundo. E a pandemia do coronavírus é um desses eventos. Porém, ele não tem causas naturais. Ele é causa é, é, é um efeito de uma causa é, realizada pelo homem. Né? A humanidade tem crescido, tem evoluído, tem ocupado espaços que antes não ocupava. O morcego se adaptou a viver nas nossas cidades e o reflexo de tudo isso é que nós seres humanos hoje somos hospedeiros do do COVID-19. Né? É, é o que eu gostaria de introduzir. Então, é, num primeiro momento é, com vocês, né? nesse diálogo, gostaria de lembrar também. Que no livro dos Espíritos, na primeira parte das causas primárias, capítulo 1, nós temos ali os, os considerações a respeito de Deus. Então é sempre válido nós recordarmos que Deus, para que possamos entendê-lo de uma melhor forma, compreendê-lo é, de uma maneira mais é, é, racional e, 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 e de uma maneira que Possamos é, é, pensar em o que é Deus, como ele interage em nosso meio com a humanidade em especial e o, o que podemos pensar de tudo isso, né? Eu gostaria então de resgatar os atributos de Deus, né? Então, vale lembrar ali no capítulo 1. É, no que, que, que trabalha do Livro dos estípulos que trabalha os, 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 a conceituação, a explicação de que é Deus, nós encontramos no item 13 os seguintes atributos ou de uma outra forma as características né, que Deus deve apresentar para ser o que é. Primeiro ele é eterno, ele é infinito, ele é imutável, ele é imaterial, ele é único, ele é onipotente e soberanamente justo e bom. Em especial, vale destacar para o diálogo que nós vamos é, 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 trazer para vocês hoje, são dois desses atributos: ele é imutável e ele é soberanamente bom e justo. Deus criou o homem, Deus criou o universo é, para que ele possa. Estabelecer a sua vontade em todo o universo, ele se utiliza de leis que refletem exatamente o, os atributos que ele tem. São leis também que são eternas, portanto, valem para todo sempre, que são infinitas, que são imutáveis, porque se assim não, não fossem, não haveria equilíbrio no universo, não haveria condições da vida em todo o universo. E sabemos que o objetivo maior de Deus é a criação da humanidade, que povoa todo o universo. E que o destino de toda a humanidade é sair da ignorância para o conhecimento pleno momento em que é, é, habitaremos outros planos de existência espalhados pelo, pelo universo. Por enquanto, por hora, estamos aptos temos o um nível de conhecimento e de moralidade adequado ao padrão da terra que ainda é uma prova de um planeta de provas e expiações é, e essas leis também são justas e boas porque elas estão é, vinculadas a esse objetivo de Deus que é a evolução da tua criação partindo em especial nós seres humanos. Da ignorância, ou seja, do desconhecimento total a respeito de tudo e da imoralidade, até os pontos mais elevados do conhecimento e da moralidade. Então não esqueçamos jamais. E Kardec, lá em Agênesis, no item 7, diz: entretanto, Deus todo bondade, pôs o remédio ao lado do mal. Isto é, faz que do próprio mal saia o remédio. O um momento chega em que o excesso do mal moral se torna intolerável e impõe ao homem a necessidade de mudar de vida. Instruído pela experiência, ele sente, se sente compelido a procurar no bem o remédio, sempre por efeito do seu livre arbítrio. Quando toma melhor caminho, é por sua vontade e porque reconheceu os inconvenientes do outro. A necessidade, pois, o constrange a melhorar-se moralmente para ser mais feliz, do mesmo modo que o constrangeu a melhorar as condições materiais da sua existência. Então, diante da atual pandemia, as palavras que devemos nós espíritas sempre trazer a, é, em termos de, de orientação e de, e de otimismo a vocês, e de motivação, melhor dizendo. São exatamente essas que encontramos nessa orientação de Kardec em A Gênese. Nós devemos encontrar nessas situações difíceis coisas boas. Uma das coisas boas que nós podemos ressaltar é a oportunidade de estarmos no convívio das pessoas que nós mais amamos. E não é fácil. Não é fácil é, é, é conseguir Deixar ali o que de melhor temos para aquelas pessoas que nos conhecem muito bem, que sabem exatamente dos pontos fortes, mas em especial dos pontos fracos, da, ainda das, das, das questões que nós, enquanto espíritos imperfeitos, devemos nos melhorar. É em casa que as pessoas realmente nos conhecem e sabem. Das nossas virtudes e dos nossos defeitos. Então, que possamos aplicar ali os, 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 os conhecimentos, os ensinamentos de Jesus, no aspecto de amar o nosso próximo e ninguém mais próximo do que aquelas pessoas que vivem no nosso conceito de família. Então, que possamos amá-los e que possamos fazer por eles o melhor que nós podemos. E, num contexto mais geral, fazer tudo aquilo que nós podemos pudermos fazer para minimizar a dor daqueles que estão no nosso entorno mas daqueles também não só dentro de casa mas também no, no bairro em que nós vivemos na vizinhança, no bairro, na cidade é, no estado, no país e daí para todo mundo. Eu acho que o mais importante neste momento é respeitarmos as orientações das autoridades sanitárias que atualmente nos orientam é, o isolamento, isso está acontecendo no mundo todo. Isso não está acontecendo somente aqui em Bauru, somente aqui no Brasil. Isso acontece em todo o mundo. Então devemos parar com essas, é, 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 com esses pensamentos de que não é uma é uma crise forjada, é uma crise que tem uma ideologia política. Em absoluto, o mundo todo está em isolamento social. Eu trabalho é, para a indústria farmacêutica há 30 anos. A indústria farmacêutica Parou no mundo todo. Nós representantes que visitam comercialmente aí as farmácias, as distribuidoras, os representantes técnicos e especialistas que acompanham os médicos nos consultórios, falando de doenças, falando de, de medicamentos, nós estamos parados há mais de um mês e isso não é à toa. Bem, então meus irmãos é, não devemos impor a Deus ou colocar a Deus a culpa do que está acontecendo. Ele tem a ciência do que está acontecendo. E os trabalhadores de Deus, os espíritos equilibrados, os espíritos evoluídos estão sim aqui ao nosso lado, os nossos mentores, os nossos amigos estão sim ao lado de cada um de nós, nos intuindo, nos dando a força necessária para continuar. É isso que importa nesse momento: se isolar para que não ampliemos os efeitos eh, dessa infecção viral eh, e ao mesmo tempo. Tentar aplicar aquilo que temos aprendido na nossa doutrina, que é as máximas do Cristo, o amor ao próximo, fazer sempre o melhor que pudermos para minimizar ah, o sofrimento do próximo. Esse é o grande recado. Lembremos então, meus irmãos, que Deus é a inteligência suprema, é a causa primária de todas as coisas que constituem o universo. Tá? Bom, agora. Gostaria de levar a vocês eh, considerações a respeito da lei de destruição que encontramos na parte terceira do livro dos Espíritos, que trata das leis morais, né? E em específico trataremos eh, dos itens 737 a 741 do capítulo 6, que fala da lei de destruição. Aliás. Nessa parte terceira do Livro dos Espíritos, nós encontramos esta, as considerações a respeito dessas leis que Deus institui e que é, convivemos com elas espontaneamente, naturalmente, simplesmente pelo fato de estarmos aqui vivos. E, seja enquanto encarnados, mas também espíritos desencarnados. No, em todo o universo, nós espíritos, criação inteligente de Deus, é se colocam é, numa interação com essas leis desde o primeiro momento em que fomos criados e conviviremos eh, com ela por toda a nossa existência, infinitamente por toda a eternidade. E ah, Kardec e a espiritualidade nos apresentam como sendo eh, didaticamente, por exemplo, ali no capítulo 1, um, a, a explicação do que são essas leis divinas ou naturais, é, e aí, ele subclassifica essas leis naturais em lei de adoração, lei do trabalho, lei de reprodução, lei de conservação, lei de destruição. Atentem para o fato de que eu acabei de falar lei de conservação. Então, são duas leis que se sobrepõem, mas que atuam em equilíbrio, em uníssimo: é, lei do progresso, lei de, de igualdade, lei de liberdade. Lei de Justiça, Amor e Caridade. E lá no final dessa parte terceira, no capítulo 12 da Perfeição Moral. Então, que comecemos aqui a exposição eh, em específico dos flagelos destruidores no item 737. E, o, e, o, e esse estudo ele é interessante porque ele eh, vem esclarecer exatamente sobre esse momento de dificuldade que estamos vivendo. Item 737. Com que objetivo Deus atinge a humanidade por meio dos flagelos destruidores? Para fazê-la avançar mais depressa. Vejam, meus irmãos, nesse primeiro, nessa primeira afirmação nós encontramos a justiça e a bondade de Deus. Todas as mazelas que sob a ótica do homem que vive aqui na terra, portanto imperfeito e um planeta de provas e expiações, nós possamos, podemos estar fazendo nesse momento uma leitura negativa, e isso é natural. No entanto, não devemos esquecer do que eu acabei de falar, de que Deus é a inteligência suprema, de que existem leis que foram é, é, criadas para a manutenção da nossa existência, da vida, para a nossa felicidade, para a nossa evolução. Então, é, esses flagelos, terremotos, tsunamis, que têm causa natural e até os flagelos que têm a causa. É, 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 nas realiza nas ações do homem que é o caos, que é o momento que vivemos agora nós temos o livre arbítrio para interagir com a vida com o planeta e em razão da nossa má atuação nós hoje estamos é, é, sofrendo os males é, que o covid-19 tem trazido mas mesmo assim devemos nos lembrar que de que esses flagelos servem para fazer com que avancemos mais depressa rumo a evolução intelectual, por exemplo, é, as guerras, as grandes guerras é, é, trouxeram para a humanidade muito sofrimento, muitas mortes aconteceram. No entanto, a humanidade, em termos de tecnologia, de ciência, evoluiu demais. Os antibióticos são fruto da guerra, em razão dos ferimentos do, do, dos soldados na, nas duas grandes guerras, é, o homem desenvolveu, por exemplo, o primeiro antibiótico que é a penicilina. É, e aí continua o livro dos espíritos, no item 737. Não vos dissemos que a destruição é necessária para a regeneração moral dos espíritos que adquirem a cada nova existência um novo grau de perfeição? É preciso ver o fim. Para lhe apreciar os resultados. Não o julgais, senão o, sob o vosso ponto de vista pessoal, e o chamais de flagelos por causa do prejuízo que vos ocasionam. Mas esses transtornos são frequentemente necessários para fazer alcançar mais prontamente uma ordem melhor de coisas. Em alguns anos, o que exigiria séculos. Eu acho que está a olhos vistos por exemplo, no no caso atual da pandemia, que todos nós temos nos preocupado com a sorte do, das pessoas. Com a sorte de cada um, mas também é, com a sorte de toda a humanidade, com relação à economia mundial, com relação ao emprego, com relação ao fato de que muitas pessoas hoje devem estar passando por necessidade de itens é, relacionados a, a, ao gênero alimentício, a medicamentos, enfim. E por todo o mundo, boas ações têm acontecido no sentido de minimizar esses efeitos do Covid. Olha só, um bom. Olhar no efeito é, do que a pandemia tem nos causado de mal. A humanidade está parando e se preocupando com o próximo. Item 738. Deus não poderia empregar para o aprimoramento da humanidade outros meios senão os flagelos destruidores? E a resposta da espiritualidade a Kardec: sim, e o emprega todos os dias, visto que deu a cada um os meios de progredir pelo conhecimento do bem e do mal. Olha aí o livre-arbítrio que, te, que temos né? para experimentar a vida, para tomar as nossas decisões diante dos fatos que nos se apresentam, escolhendo um bom caminho ou um caminho mau. Mas isso é um direito de cada um de nós. É que o homem não aproveita, é preciso castigá-lo em seu orgulho e fazê-lo sentir a sua fraqueza. Eu gostaria aqui, meus irmãos, no item 738. De destacar é, a questão dessa frase aqui, né? com relação ao fato de Deus, é, se Ele não poderia empregar é, de outros meios senão os flagelos destruidores. É óbvio que existem flagelos que são necessários, né? e segundo a ótica da compreensão que. Que temos de Deus, eles são justos, eles são necessários e têm uma boa finalidade. Observemos, por exemplo, o que acontece nos fenômenos de terremotos, de maremotos. É, eles têm como causa a movimentação da crosta da Terra, que é necessária para a manutenção é, do magnetismo. Nós, nós lembremos que o interior da Terra, no interior da Terra, nós temos metal líquido, magma. E é ele que dá origem ao movimento da Terra de, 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 de rotação. Se não houvesse a rotação da Terra, nós não estaríamos aqui. O ser humano, nenhum tipo, nenhum, nenhum tipo de vida poderia habitar o planeta Terra. Então, os maremotos, os terremotos, eles é, têm como causa essas movimentações da crosta terrestre em razão da movimentação do magma. E ela é necessária para a sustentação da vida. Tem uma causa natural. Portanto, é obra. De Deus, é a obra, de, é, é efeito de uma causa inteligente que comanda todo o universo através das suas leis naturais. Agora, Deus também se, se emprega não só dessas causas, desses flagelos, mas de outras é, situações que é, é, trazem conforto à humanidade. Obviamente, a espiritualidade toda está trabalhando, como eu disse há pouco, na intuição das pessoas para que possam agir. Da melhor maneira possível, fazendo o bem. Né? É, líderes mundiais hoje estão trabalhando para injetar os recursos necessários para a minimização é, dos efeitos é, é, que causam sofrimento às pessoas. Então, sim, Deus ele age, mas ele não castiga ninguém. Quando o livro dos, Espírito, dos Espíritos usa essa expressão de castigo, devemos entender também é, que a época de Kardec a visão que se tinha de Deus é, que a sociedade tinha a respeito de Deus era imposta principalmente pela Igreja católica pela Igreja protestante e esses nossos irmãos enxergam exatamente desta forma né Kardec <tima> tinha uma influência religiosa então quando nós colocamos aqui é, encontramos aqui a expressão castigo não é exatamente nesse contexto que, que, a, que a espiritualidade nos apresenta as leis naturais e os flagelos, como castigo de forma alguma. São movimentos necessários ao nosso caminhar evolutivo, seja da humanidade, ou seja também é, de toda a criação de Deus. E aí, continuando a leitura, mas nesses flagelos, o homem de bem como, sucumbe como perverso, e isso é justo? E a espiritualidade responde: durante a vida, o homem relaciona tudo com o seu corpo, mas depois da morte ele pensa de outra forma. E como já dissemos, a vida do corpo é pouca coisa. Um século do vosso mundo é um relâmpago na eternidade. Portanto, os sofrimentos do que chamais alguns meses ou alguns dias não são nada, apenas um ensinamento para vós e que vos servirá no futuro. Os espíritos. Eis o mundo real. Pré-existentes e sobreviventes a tudo, a tudo são os filhos de Deus e o objeto de toda a sua solicitude. Os corpos não são senão os trajes com os quais eles aparecem no mundo. Nas grandes calamidades que dizimam os homens, é como um exército que durante a guerra vê seus trajes usados, rasgados ou perdidos. O general tem mais cuidado com seus soldados do que com suas vestes. Ora, Podemos entender aqui que toda vez que nós reclamamos de situações ruins que acontecem conosco e na atualidade com toda a humanidade em relação à pandemia, é, é natural que nós olhemos para ela com esses olhos é, do que entendemos como vida, entre o nascer e o morrer na carne. Mas a vida para nós espíritas ela se estende por toda a eternidade. E como já dissemos anteriormente. Fomos criados para evoluir no conhecimento e na moralidade. Então, de forma alguma, como enxergamos, quando enxergamos a vida num contexto mais amplo que é o da eternidade, o que são 90 anos enquanto encarnados? Absolutamente nada. Mas são necessários a evolução do espírito eterno e que está aqui na carne por razões. Óbvias por razões necessárias para a sua evolução. Senão, nada do que entendemos de Deus e que expomos no início aqui do nosso bate-papo faz sentido. Continuando, mas as vítimas desses flagelos não são menos vítimas? Se se considerasse a vida por aquilo que ela é, e o pouco que é com relação ao infinito, se atribuiria menos importância a isso. Essas vítimas encontrarão em uma outra existência uma larga compensação aos seus sofrimentos se elas sabem suportá-los sem murmurar. Quer chegue a morte por um flagelo ou por uma causa ordinária, não se pode escapar a ela quando soa a hora da partida. A única diferença é que, com isso, no primeiro caso, Parte um maior número de uma vez. Se pudéssemos nos elevar pelo pensamento de maneira a dominar a humanidade e abrangê-la inteiramente, esses flagelos tão terríveis não nos pareceriam mais que tempestades passageiras no destino do mundo. Então, meu, meus irmãos, a, a explicação que nos vem através da leitura deste item 738, e em especial é, desses últimos parágrafos. É, é no sentido de que quando pensamos nos irmãos que estão perdendo a sua vida em relação a essa pandemia, é, todos nós iremos morrer um dia. Nós espíritas entendemos a vida num contexto da eternidade, no contexto da eternidade. A vida na carne é momentânea. A morte para nós não é o fim, é um rito de passagem. O espírito veste uma roupa de carne para viver as experiências nesta encarnação que lhe são necessárias para a sua evolução. No entanto, a partir do momento em que o que é programado em termos de experimentação para que possamos evoluir, nós atingimos é, tudo aquilo que a vida atual nos deveria expor a título de experimentação, quando se chega a a, a conclusão uh, dessas tarefas é a hora do espírito voltar para o plano espiritual para a vida real que é lá na espiritualidade e quanto mais nos tornarmos melhores no aspecto do conhecimento e da moralidade mais apto estaremos à felicidade e a felicidade plena como Jesus disse não é deste mundo ela está nos planos mais elevados da criação e é para lá que todos nós temos por é, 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 objetivo caminhar então a morte ela nos marca assim enquanto encarnados é uma experiência para aqueles que ficam que vai trazer um ensinamento é, no momento é, é, é um momento de tristeza para todos nós, com certeza é, e nós não queremos minimizar esse sentimento, mas também há o consolo para nós, em especial os espíritos de que a vida continua. Então nós encaramos de uma forma mais racional e com um impacto menor é, nesse sentir a tristeza. É óbvio que, por exemplo, quando os meus pais que estão vivos deixarem este plano de existência, é, sentirei falta deles, mas eu tenho o consolo de que, e a certeza de que eles hão de continuar vivos numa outra esfera de, é, da realidade, num outro plano de existência, e que eu hei de me encontrar com eles lá, no momento é, do porvir, do futuro. Então isso me dá é, mais segurança, me dá mais tranquilidade, me faz. É, é, estar diante de uma situação difícil dessa de uma forma mais tranquila, mais serena. Então, respeito sim a todos aqueles que têm perdido, que hão de perder os seus entes queridos por conta desta pandemia, mas nos resta o consolo. E é isso que eu quero destacar aqui: o consolo de que a vida continua e de que Deus não separa ninguém que se ama e que nós vamos nos reencontrar. E que no plano espiritual, a vida para aqueles que. Que estendem eh, o seu ser, o seu viver de uma forma equilibrada, de uma forma eh, adequada, no contexto eh, do, amar ao, pro, do amor ao próximo, com certeza essa pessoa, quando deixa a terra, quando deixa a carne, ela vai se encontrar num plano de existência, de felicidade, de, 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 de força, de fortaleza, que nós sequer sonhamos. Então, resta esse consolo, meus irmãos, de que a morte não é o fim. Então devemos nos lembrar dessas pessoas com muito carinho, com, muita, é, com muito otimismo, levar o nosso pensamento a elas de que a vida continua e de que ah, nesta nova existência ah, vamos encontrar paz, trabalho, alegria e felicidade plena. No item 739, os flagelos destruidores têm uma utilidade sob o ponto de vista físico, malgrado os males que ocasionam? E a resposta da espiritualidade é: sim, eles mudam algumas vezes o estado de uma região, mas o bem que disso resulta não é frequentemente percebido senão pelas gerações futuras. Então, meus irmãos, voltando ao que nós vimos ali no início da nossa conversa, Deus é a inteligência suprema. Ele, ele organiza leis naturais que dão sustentação a toda a existência em todo o universo. E são leis imutáveis, soberanas, que são justas e que têm por finalidade o bem. E é exatamente isso: os flagelos destruidores têm essa utilidade de. Modificar o ambiente da terra, de trazer um impacto emocional para a humanidade, para que ela possa reagir de forma a dar maior valor exatamente não ao materialismo, não ao dinheiro, não ao egoísmo, não à vaidade, mas sim à igualdade. Dos seres humanos, a, a necessidade de que todos nós temos de viver plenamente a vida com conforto. É, é, com acesso à saúde, à educação, ao lazer, de forma igualitária. E neste momento a humanidade tem, sim tem refletido sobre isso. Porque o que nós assistimos na televisão, por exemplo, é que as pessoas estão sofrendo. Então é nossa responsabilidade e temos o livre-arbítrio para isso, para agir diante de uma situação dessa, de uma forma boa ou de uma forma má. Agem de forma má aqueles que estão especulando com essa pandemia. Por exemplo, um, acho que um, um exemplo que podemos deixar aqui é o exemplo do custo das máscaras. Né? É, saíram de, de um custo ínfimo, de talvez de centavos, e hoje temos visto os absurdos no aspecto delas de custarem, por exemplo, aqui no Brasil, 15 reais uma máscara que custou centavos. Né? É, há pessoas que estão ganhando dinheiro com essa pandemia. Elas estão fazendo um mau uso do seu livre-arbítrio e, e, em consequência, sofrerão é, é, os efeitos de uma má ação. E isso é da lei de ação e reação, de causa e efeito. Agora, a, as, as boas ações, como já dissemos aqui, é, muitos de nós estão preocupados com o bem comum. Então, sim, o flagelo ele tem um efeito de chamar a atenção do ser humano. Para deixar de lado a materialidade, a vaidade, o orgulho, o egoísmo e ressaltar nesse momento a dificuldade, o bem, o amor, a fraternidade, a caridade, é assim que devemos nos portar. Então, nesse aspecto entendemos o item 739. Item 740. Os flagelos não seriam igualmente para o homem provas morais que submetem que o submetem às mais duras necessidades? Os espíritos respondem. Os flagelos são provas que fornecem ao homem a ocasião de exercitar a sua inteligência, de mostrar sua paciência e sua resignação à vontade de Deus, e orientam para demonstrar seus sentimentos de abnegação, de desinteresse e de amor ao próximo, se ele não está mais dominado pelo, ego, pelo egoísmo. É o que nós acabamos de dizer, né? Um, são provas morais, sim, a, as quais estamos submetidos, mas temos o nosso livre-arbítrio. Uns vão caminhar pelo bom caminho, outros não. Item 741 é dado ao homem conjurar os flagelos que o afligem e entendam a, o verbo conjurar aqui no sentido de prevenir, tá? E a resposta da espiritualidade? Sim, de uma parte, mas não como se pensa geralmente. Muitos flagelos são o resultado de sua imprevidência. Vamos de novo relembrar que dissemos aqui de flagelos que têm causa natural, esses sim, obras da divindade, e outros que têm como causa a ação do homem. E. Em específico aqui são o resultado de sua imprevidência. À medida que ele adquire conhecimentos e experiência, pode conjurá-los, pode preveni-los. Quer dizer, preveni-los, se sabe procurar-lhes as causas, mas entre os males que afligem a humanidade, há os gerais que estão nos desígnios da providência e dos quais cada indivíduo recebe mais ou menos a repercussão. A estes o homem não pode se opor senão à resignação à vontade de Deus e ainda esses males são agravados frequentemente pela sua negligência. O que encontramos aqui a título de entendimento é exatamente com relação mesmo é, os que são os que têm causa da ação do homem são devido à sua imprudência, à sua negligência, à sua imprevidência, como disse, é, como exposto aqui no item. Então, nós recebemos o reflexo de uma má ação. Agora, aqueles, aqueles eventos que têm origem, é, é, como por exemplo, é, dissemos aqui dos terremotos, devemos sempre nos lembrar. Vamos nos lembrar do, situ, do, do tsunami que ao, ao, há mais ou menos 10 anos, 15 anos, atingiu ali o Pacífico. Milhares de pessoas morreram. Economias de países ali foram foram atingidas duramente, mas também foi um momento em que a humanidade é, evoluiu, evoluiu no aspecto de toda a sua mobilização para atender as pessoas que que sofreram é, é, os efeitos desse tsunami e também os países. Mas hoje a tecnologia se desenvolveu para prevenir é, é, o acontecimento desse, desses eventos, ou seja, ó, dias antes, horas antes, enfim, ah, nós recebemos os sinais da tecnologia espalhada pelos mares dos terremotos, então evoluímos no conhecimento e usamos esse conhecimento de boa maneira, com um fim pacífico, com um fim bom, que é de prevenir a vida humana. Mas, em outros casos, há aquelas pessoas que negligenciam. Por exemplo, como disse há pouco, é, é, o absurdo de especularem com o preço é, das máscaras. Né? Então é, devemos entender que é, o homem tem por obrigação, se temos como meta o nosso desenvolvimento intelectual, agir diante desses flagelos e usar a sua inteligência para o bem da humanidade, não para o seu proveito próprio. É, é isso que destaca o item 741. E na segunda parte, nós encontramos aqui um apontamento de Kardec: que é, entre os flagelos destruidores, naturais e independentes do homem, é preciso incluir na pr primeira linha a peste, a fome, as inundações, as intempéries fatais à produção da terra. Mas o homem não encontrou na ciência, nos trabalhos de arte, no aperfeiçoamento da agricultura, nos af afolhamentos e na irrigação, no estudo das condições higiênicas, os meios de neutralizar ou pelo menos atenuar os desastres? É o que nós acabamos de dizer. Nesses momentos de crise, de muito sofrimento e ainda mais naqueles que têm. É, é, é um efeito global, assim, o homem, e a ciência do homem evolui de uma forma acelerada. Certas regiões, outrora assoladas por terríveis flagelos, não estão preservadas hoje, certo, é, que não fará, portanto, o homem, por seu bem-estar material, quando souber aproveitar todos os recursos de sua inteligência e quando, ao cuidado de sua conservação pessoal, souber alinhar, aliar o sentimento de uma verdadeira caridade por seus semelhantes, é a nossa missão. Enquanto encarnados, enquanto desencarnados, amar o próximo, fazer por ele todo o bem que pudermos. E o próximo não é aquele que está ali ao alcance do nosso sentimento de amor e de fraternidade. O próximo é a humanidade inteira. É hora de toda a humanidade refletir sobre a sua caminhada, sobre o que tem feito até hoje, em termos de estender o bem a todos. É um momento de reflexão. E após a reflexão, há de vir a ação. É o que nós temos visto. As pessoas têm se mobilizado, os governos têm se mobilizado para minimizar os efeitos desta pandemia. Bom, meus irmãos, é, eu gostaria de trazer a título de, de auxílio, de, de uma boa mensagem de entendimento, de paz, de otimismo, uma mensagem psicografada por Chico Xavier, uma mensagem de Emanuel. E ela diz o seguinte: todas as coisas na terra passam. Os dias de dificuldades passarão. Passarão também os dias de amargura e solidão. As dores e as lágrimas passarão. As frustrações que nos fazem chorar um dia também passarão. A saudade do ser querido que está longe passará. Dias de tristeza. Dias de felicidade são lições necessárias que na Terra passam deixando no Espírito imortal as experiências acumuladas. Se hoje para nós é um desses dias repletos de amargura, paremos um instante. Elevemos o pensamento ao alto e busquemos a voz suave da Mãe amorosa a nos dizer carinhosamente: Isso também passará. E guardemos a certeza, pelas próprias dificuldades já superadas, que não há mal que dure para sempre. O planeta Terra, semelhante a enorme embarcação, às vezes parece que vai sossobrar diante das turbulências, turbulências de gigantescas ondas. Mas isto também passará, porque Jesus está no leme dessa. Não e segue com o olhar sereno de quem guarda a certeza de que a agitação faz parte do roteiro evolutivo da humanidade e que um dia também passará ele sabe que a terra chegará a porto seguro porque essa é a sua destinação meus irmãos devemos nos lembrar que devemos sempre buscar o melhor que está em cada um de nós. É um ato de reforma íntima o refletir sobre quem somos, o que pensamos e o que fazemos. No livro dos Espíritos, no item 918, nós encontramos Caracteres do Homem de Bem. E ele diz o seguinte: Por quem disso se pode reconhecer o homem? O progresso real que lhe elevará o espírito na hierarquia espírita? E a resposta dos espíritos é: o espírito prova a sua elevação quando todos os atos de sua vida corporal representam a prática da lei de Deus e quando antecipadamente compreende a vida espiritual. Verdadeiro, verdadeiramente, o homem de bem é o que pratica a lei da justiça, amor e caridade, na sua maior pureza. Se interrogar a própria consciência sobre os atos que praticou, perguntará se não transgrediu essa lei, se não fez o mal, se fez todo o bem que podia, se ninguém tem motivos para dele se queixar. Enfim, se fez aos outros o que desejara que lhe fizesse. Possuído do sentimento de caridade e de amor ao próximo, faz o bem pelo bem, sem contar com qualquer retribuição, e sacrifica seus interesses à justiça. É bondoso, humanitário e benevolente para com todos, porque vê irmãos em todos os homens, sem distinção de raças nem de crenças. Se Deus lhe otorgou o poder e a riqueza, considera essas como um depósito de que lhe cumpre usar para o bem. Delas não se invaidece. Por saber que Deus, que lhe as deu, também lhe as pode retirar. Se sobre a sua dependência a ordem social colocou outros homens trata-os com bondade e complacência, porque são seus iguais perante Deus. Usa da sua autoridade para lhes levantar o moral e não para os esmagar com o seu orgulho. É indulgente para com as fraquezas alheias, porque sabe que também precisa da indulgência dos outros e se lembra dessas palavras do Cristo: Atire a primeira pedra aquele que estiver sem pecado. Não é vingativo. A exemplo de Jesus, perdoa as ofensas para só se lembrar dos benefícios, pois não ignora que, como houver perdoado, assim perdoado lhe será. Respeita, enfim, em seus semelhantes todos os direitos que as leis da natureza lhes concedem, como quer que os mesmos direitos lhe sejam respeitados. Esse é o caminho. Ele passa pela nossa reforma íntima, pelo entendimento de quem somos, do que pensamos e do que fazemos. Que possamos então ter em nosso propósito a conquista desses caracteres que encontramos no item 918 do livro de, do Espírito, que relata os caracteres do homem de bem. É algo que eu gostaria de dividir com, o, com vocês é, neste momento de estudo. E para finalizar, eu convido a todos vocês que tenham ao seu lado um copo de água, porque nesse, nesse momento iremos elevar os nossos pensamentos a Deus, a Jesus, a espiritualidade que atua na seara do bem e iremos pedir em favor de todos nós, a humanidade. Deus, nosso Pai Criador, Mestre Jesus. O nosso grande mentor e guia na terra. Neste momento de dor, nesse momento de sofrimento, elevamos o nosso pensamento e rogamos força a Jesus. Temos tentado, no aspecto e no âmbito de nossa imperfeição, fazer o melhor que podemos, mas contamos, Senhor. Com as forças que vêm do mais alto, forças que sabemos que estão sendo mobilizadas em todo o planeta em favor de toda a humanidade que sofre. Intua-nos, Senhor, nos nossos pensamentos e atos. Intua, Senhor Jesus, nos pensamentos e atos dos nossos dirigentes em todo o mundo, para que possamos buscar. Em todos os nossos pensamentos e ações aqui na Terra, o bem de cada um e de todos nós. Que assim seja. Muito obrigado.